Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para vocês. Beijo aqui na área, espero que vocês estejam bem. Primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é o seguinte: você vai vir aqui no vídeo, estou pegando esse vídeo meu aqui aleatório, tá? Você vai aqui na engrenagem, você vem aqui em velocidade de reprodução e você pode aumentar, tá vendo? Tá normal, você coloca 1,25, 1,5, 1,75 ou 2, tipo o áudio do WhatsApp. E aí o vídeo fica muito mais rápido, fica muito mais fácil de você consumir esse conteúdo aqui, fechou? Essa é a primeira dica. A segunda dica é baseada no over 1,5, tá? Você precisa de um site de análise para fazer essa estratégia aqui. Eu vou primeiro para a teoria, porque o nosso jogo vai começar só daqui a 12 minutos. Então, primeiro para a teoria e depois a gente vem para a prática. Então, como tem bastante tempo, dá para explicar com muita calma. Bom, esse aqui é o site de análise. Vamos aqui desde o começo para vocês verem a cara dele. Esse é o que está aqui na descrição do vídeo. Eu faço pelo computador, mas pelo celular é o mesmo layout, os mesmos caminhos, então dá para fazer tranquilo, tá? Você vai vir em horário, multi-horários. Opa, me ajuda aí, meu amigo. Se a minha internet e o site ajudarem, beleza. Horário, multi-horários. Aí você vai pôr modo compacto, que é para aparecer nas quatro ligas de uma vez só. Deixa eu aumentar um pouco aqui, para ficar mais fácil para vocês darem uma olhada, principalmente quem está no celular. Beleza? Vou selecionar o mercado aqui de over 1,5. E como exibir aqui, eu vou pôr a odd do mercado. E aí eu vou selecionar só uma odd, que é a que a gente está buscando, que é a de 1,44. Fechou? E aí, qual que é a estratégia que a gente vai usar? A gente vai esperar dois heads de over 1,44. Então é fácil entender o head. O head vai ser quando tiverem, aqui que eu estou mostrando, dois, o fundo estiver em vermelho, é head, beleza? Achou dois em vermelho, você vai na próxima de 1,44 na mesma linha, na mesma hora, na mesma liga, tá? Então vamos lá para o jogo que eu vou mostrar. Ó, Copa, ele já está com um desenho de um red de 1,44 aqui. Então a gente vai entrar aqui no nosso jogo, que é 58, que é o próximo 1,44. Aí depois vai ter o 1. Ó, maravilha, depois vão ter três em sequência. Qual que é o cenário ideal para a gente fazer? Aqui deu red, a gente teria que esperar esse nosso primeiro jogo aqui, o 58 da red, e aí entraria no segundo, no 1 e no 4. Mas aí você pode esperar dois reds e fazer as suas entradas, dando dois tiros, tem dado green nas últimas 12 horas. Ou se você quiser ser um pouco mais precavido para entrar com uma mão um pouquinho mais pesada, você pode esperar três reds em sequência e entrar depois buscando essa odd de 1,44. Fechou? Acho que deu para entender. É uma estratégia simples, é só baseada na odd mesmo. Esperando essas dicas que eu dei agora, não deu red nas últimas 12 horas em nenhuma das quatro ligas, tá? Vou deixar aqui para vocês darem uma olhada, mas eu analisei antes de começar a gravar aqui para vocês. Bom, como faltam ainda 8 minutos para o nosso jogo começar, vou pausar o vídeo. Daqui a 2 segundos aí para vocês eu volto quando o jogo estiver começando. A gente vê o que vai acontecer. Lembrando que esse primeiro jogo não seria o jogo da nossa entrada, mas a gente vai assistir para ver se está green. Nossa primeira entrada seria só aqui no 1 e no 4, se der red no 58, fechou? Mas vamos esperar o jogo. Até daqui a pouco. Bom, galera, eu tenho uma distraída aqui. Tá rolando o jogo 58, eu não lembro se era o nosso jogo. Mas, de qualquer maneira, vamos assistir aqui. Deixa eu ver aqui no site de análise. A gente está na Copa, né? 55-58, vamos ver. Eu não lembro mesmo se era ou não o nosso jogo. E eu não consigo voltar agora para ver no vídeo. Se era o nosso jogo, bateu. Deu bom. Mas eu acho que era o 58 mesmo, né? Porque eram três em seguida. E agora só tem dois. Mas de qualquer maneira, eu vou deixar rolar aqui agora. Para a gente ver essa análise aqui, dessa odd de 1,44. Vamos ter dois jogos na sequência. Além desse, né? Porque eram três. A gente vê se está valendo a pena compensar nessa. Operar nessa odd mesmo de over 1,5 de 1,44. Aqui bateu lindo, over 3,5.
É, vamos assistir só esses mais dois jogos aqui. E aí a gente consegue saber na prática como é que tá rolando, se tá compensando, se não tá, operar nesse mercado. Pelas últimas 12 horas, tá compensando bastante. Tem um outro vídeo também que eu vou deixar na descrição que bate assim, é muito parecido com essa estratégia e bate muito e odds um pouquinho maior ainda. Vou deixar aqui na descrição para vocês darem uma olhada. Eu não sei fazer card, se eu conseguir fazer card, eu deixo ele em algum lugar aqui do vídeo. Se não, vai ficar na descrição mesmo. Vou assistir esses próximos dois jogos aqui. Não vou pausar mais o vídeo, tá? Espero que você já tenha acelerado o vídeo aí, que aí vai ficar mais rápido para você. Um 15 segundos só. Beleza. Vamos ver aqui se era realmente 58. Esperar um pouquinho para ele atualizar. Eu acho que era 58 mesmo. Boa. Ó, a gente em 44 está excelente, hein, para trabalhar. Muito bom mesmo. Pênalti! É, vai bater também. Esse vai. Vai embora. Vai ter uma goleada sinistra. Quem que é que tá jogando aqui? Tunísia e alguém, eu acho. Tunísia e Tunísia, né, velho? Atualiza aí, meu filho. Quatro a um, se pá. Não. 4-0. Marrocos e Tunísia. Ó, aqui na primeira, tá vendo? Ó, deu dois heads em sequência. Aí dois tiros bateu aqui. A primeira deu head e a segunda deu green. Esperando só o site aqui atualizar, enquanto a gente assiste esse nosso último jogo aqui, a saideira. Calor, hein? Jesus Cristo. Como o meu site, atualiza aí, pô. Atualizou todas as outras ligas, menos a nossa. Que uma hora fez 5 aqui. Mudou o necessário a porra do mercado. Overão e meio. Mercado. 44. É, mas dá pra ver, eu tô vacilando também, né, mano? Dá pra ver por aqui, né? Caralho, que juvenil, hein? Era o nosso jogo mesmo, 44. quem nunca, né? Ixi, pai, vai bater tudo. Só a gente tá voando de 44. É isso, galera. Vocês viram que tem muito valor nessa entrada. Já bateu 2-0. Não vou nem deixar pra gente ver até quando vai.
Mas é isso. Espero que esse vídeo te ajude. Valeu. Aquele abraço, meu jogador caro.